O ex-presidente Jair Bolsonaro vai entregar seu passaporte às autoridades depois que a Polícia Federal lançou, nesta quinta-feira, uma operação contra dezenas de pessoas por uma tentativa de golpe de Estado. A informação foi divulgada por seu assessor Fábio Weingarten na rede social X. A PF anunciou pouco antes ter desencadeado uma operação contra dezenas de pessoas, com medidas como a entrega de passaportes em até 24 horas e a suspensão do exercício de funções políticas. Os agentes cumprem 33 mandados de busca e quatro de prisão preventiva em 10 estados. As ações fazem parte da investigação de organização criminosa que atuou na tentativa de golpe de Estado e a abolição do Estado Democrático de Direito para obter vantagem de natureza política com a manutenção do então presidente da República no poder. Entre os alvos da operação estariam quatro generais, incluindo Walter Braga Neto, ex-ministro da Defesa e candidato a vice-presidente de Bolsonaro. E Augusto Heleno, ex-ministro do Gabinete de Segurança Institucional. De acordo com a PF, os investigados disseminaram a ocorrência de fraude nas eleições presidenciais de 2022, antes mesmo da realização do pleito, de modo a viabilizar e legitimar uma intervenção militar em dinâmica de milícia digital. Jair Bolsonaro perdeu as eleições. Por uma margem estreita para o atual presidente Luiz Inácio Lula da Silva. O ex-chefe de Estado é investigado no Supremo Tribunal Federal por suspeita de instigar a invasão da sede dos três poderes por milhares de seus apoiadores em Brasília no dia 8 de janeiro de 2023. Além disso, Bolsonaro foi declarado inelegível por oito anos depois que a justiça o considerou culpado. De espalhar informações falsas sobre o sistema eleitoral durante a campanha.